E voltamos com mais Dragon Age Inquisition. Galera, é o seguinte. Deixa eu ver se eu tenho coisas a guardar. Não, não tenho não. Vamos ir pra sala da Inquisição lá da mesa. É o seguinte. Nós temos uma missão. Pera aí, aposentos. Uai! Mudou! Nossa! Sala de guerra... Eu não tinha desbloqueado esse lugar aqui antes. Vamos dar uma olhada? A porta pra sala de guerra é outra agora, então? Esses aqui são meus aposentos. Interessante. Olha só. Armário. Tem várias roupas aqui, cara. Dá pra ver a Inquisição inteira daqui de cima. Tem um bilhete. Materiais para a torre. Pedreira, posto de lenha. Loto de Sam. Maluco, várias missões para pegar. Olha a minha cama. Aonde rola o amor. O que, que tem aqui em cima? Vamos dar uma olhada. A sala de guerra fica onde, cara? Agora que essa porta aqui, ela abre espaço para cá. Caramba, esse é o quarto do Inquisidor. Muito foda. Deixa eu mudar a roupa do personagem. Pureza, vivacidade. Ah lá, uma roupa branca. Legal. Não vou ficar mudando muita coisa não, que eu tenho preguiça de ficar mudando as coisas. Vambora. Como é que eu desço pra falar com os outros lá embaixo? Na mesa de guerra. Agora eu tenho que achar a sala de guerra, porque eu não sei chegar lá. Aposentos... Onde é que fica a sala de guerra, doido? Acho que é pra cá, né? É pra cá. Mudou a porta. Vamos lá. Tinha um julgamento pra fazer, mas vamos fazer esse julgamento no final do episódio. Vamos fazer um por episódio. Ok, tem muita missão pra fazer. Eu vou pegar o relatório de algumas aqui. Meu Deus do céu, não sei onde fica, não. Eu não sei onde fica o relatório. Ah, é aqui. Tem uma pra cá. Relatório pronto. Punho de espadão laminado. Isso aqui é a missão dos Carta. Siga nosso amigo até amanheciada. Nananã. Seguir nosso amigo, teve interano. Nananã. Dezena de venatória a menos pra se preocupar agora. Caramba! Os caras. Os Carta derrotaram os venatórios pra gente. Lide com o aliado dos venatórios. Isso aqui era do Iron Bull. Arwulf deixa claro que ele não fazia ideia de quais eram as intenções dos Venatori. Ele começou a passar-lhes informações falsas em nosso nome e fez doações generosas à Inquisição. Ah, beleza, o cara ajudou a gente. Tem mais uma missão que a gente ia pegar aqui. Qual que era? Meu irmão? Qual que é? Ah, não, acho que não tem. Conquiste a amizade de Ozamar. Eu vou mandar a Josefine. Deixa eu ver se tem coisas que fazem sentido com pedido de Dorian. A missão do Dorian. Agora que você está no comando, pensei em mencionar uma coisa. Há magos Venatori por aí se escondendo na floresta. Isso não é uma surpresa, já que você está cercado de lacaios de Corifios por todos os lados. Mas esses Venatori... Os caras falando no meio do meu diálogo. Esses Venatórios específicos são mais... The House of Armitage once built a fortress in the vicinity 5 ages ago, but the records are lost. Os caras falando. Mas esses Venatórios específicos são mais importantes para mim. Primeiro, eu os conheço pessoalmente. Eu poderia chamá-los de amigos, mas isso implicaria que não quero vê-los mortos. E eu quero, já que tenho uma ideia de onde eles possam estar. Graças a uma investigação que comecei antes de vir para o sul, pensei que nós poderíamos unir nossas cabeças para encontrá-los. Nesse ponto, eles iriam lhe zombar em Tevinter e você seria obrigado a matá-los, coisa que deixaria todo mundo contente. Você por eliminar uma possível ameaça, eu por eliminar homens e mulheres estúpidos e limitados demais para terem permissão de continuar respirando. Eles ficariam menos felizes, mas quem se importa? Beleza. Vamos ajudar o Dorian. A Leliana vai investigar isso aqui. Um memorial para Heaven. Vamos fazer um memorial para honrar os caídos. All right.
no ataque do Corypheus. Poder por um preço. Ainda a lore. Isso aqui eu não quero saber por enquanto, não. Ah, tinha um relatório aqui. Comandante, vasculhamos a costa da tormenta e determinamos onde as criaturas sombrias estão mais concentradas. Beleza. Liberamos uma parada na costa da tormenta pra fazer. Vamos ver o que, que a gente pode mandar o Cullen. Recursos das terras distantes. Só dá pra mandar a Josephine. Let us begin. Ok. Não tem mais nada pra fazer, eu acho. Acho que tá todo mundo em missão, não é? É, tá tudo vermelho, tá todo mundo em missão. Bom, vamos voltar. É o seguinte, antes de irmos ir embora, perfeito, né? Antes da gente ir embora, procure os instrutores de combate na mesa de guerra. Eu não tenho essa missão ainda. Eu teria que ir fazê-la depois. É uma missão de liberar especialização. Eu não vou fazer ela agora, não. Vamos estar voltando para Sepulturas Esmeraldas. Resolver aquela questão do Fairbanks, da nobreza dele. Vamos lá. Vamos voltar a explorar esse local aqui. Eu não sei se eu levo o Solas. Acho que eu não vou levar o Solas, galera. Vou levar o Dorian. Vamos lá. Tamo aqui. Eu não sei se eu fiz uma armadura nova pra ele ou é impressão minha. Não fiz. Eu só equipei uma arma nova nele só. Ele tem uns cintos aqui que são bons. Resistência a fogo, cinto da tempestade. Isso aqui é ruim. São coisas que eu simplesmente não vou usar. Anel de penetração de armadura. Vou colocar nele, vai. Por que não? E o meu personagem eu fiz de uma adaga. Que é essa daqui de dragão. Muito forte. E essa daqui a gente ganhou no baú, né? A Cassandra tá com armas novas. Opa, tem alguém falando comigo. Ah não, isso aqui foi o que cliquei errado. Vamos lá. Minha adaga dá dano de fogo e a outra dá dano de corrupção. Maluco, a gente tá muito forte. Eu só não buildei o Varric. Eu fiquei com preguiça de buildar o Varric. Porque eu achei que o Varric não precisava de build. Ele tá muito forte. Caramba, o pessoal ficou feliz por eu ter matado a irmã Custer. Aquela mulher que prendia os caras na caverna. E ela nem era tão ruim. Na carta dela, no episódio passado, a gente pôde ver que ela não queria matar as pessoas. Ela ainda usava o código dos cavaleiros, né? Vivenda Morel. Morel? Não é o local onde o cara era descendente. Acho que é aqui que a gente vai achar coisa sobre o Fairbanks, né? Tem coisa aqui pra dentro. Um capanga cruel, lide com o comandante do reino. Depois eu vejo isso. Aê, abriu. Tem coisas aqui, mano. Malha de encantador reforçada. Será que é bom pro Dorian? Deixa eu ver. É boa. A cor é horrível, mas é boa. Anotações de Durheim. Os carregamentos estão preparados. E de novo, os ratos da Foz da Sentinela estão no meu caminho. Uma mulher chegou a entrar em meu acampamento para olhar os caixotes. Procurando comida, sem dúvida. Camponeses vilõezinhos. Talvez umas armadilhas da próxima vez. Caramba, mano. Que crueldade. Arco longo do invasor. Isso aqui é bom pra doida lá. Diário de uma parteira. Esse diário desgastado foi encontrado em meio a itens mais valiosos. É encadernado em couro e tem uma tira de prata, que pode ser o motivo de ele ter sido guardado. Alguns registros ainda estão legíveis. 16 de lebre. Isso aqui não é dragão. É outra época, né? Esse foi inverno... Quer dizer, talvez seja o mês, né? Não a era.
Esse foi o inverno mais frio de que eu consigo lembrar. Até o rio congelou. Ninguém deve sair, não nessa nevasca. Então imagine minha surpresa quando alguém bateu na minha porta, uma jovem. Ela procura a cabana dos Fairbanks. Saio, digo a ela, tempo ruim não, mas sim, você está no lugar certo. Ela tira o capuz e eu vejo que ela está grande. Pera, cabana dos Fairbanks? Ih, maluco! Ela tira o capuz e eu vejo que ela está grande, faltando menos de 2 semanas. Por favor, me ajude. Ela está em prantos. Quase em prantos. Eu a trago para dentro da casa e a faço sentar perto do fogo. Dou-lhe chá e sapatos. Ela é jovem, não mais de 20 anos. Suas mãos são macias, não conheceram um dia de trabalho na vida. Suas roupas estão gastas da viagem, mas são boas. A capa deve custar pelo menos 50 réis. Um azul lindo, com pele de raposa na borda. Seu nome é Bernice, mas ela não diz nada. Muitas meninas vêm aqui sem querer dizer quem são. Eu entendo. Dia 25. Bernice teve o bebê, um menino, saudável, cabeludo. Ela o batizou de Everest. Ela tentou me pagar com um medalhão de ouro pesado, um falcão no pingente. Perguntei o que era. Parece valioso. Ela diz que pertence ao seu pai. E não liga em se desfazer dele. Eu digo que ela deveria ligar, pois seu filho pode um dia querer saber sua origem. Dia 1º. Um novo ano. Bernice já deve ter recuperado a saúde para partir. Mas ainda faz frio e eu simplesmente não posso mandá-la embora. Vou pedir para que fique e seja minha assistente. Há tempos preciso de uma ajudante. Meus dedos não são ágeis como antes. Garota esperta, vai ser uma ótima aprendiz. Cara, será que essa Bernice é mãe do Fairbanks? É, ele recebeu o sobrenome Fairbanks, né? Caramba, pode crer. Faz total sentido, cara. Total sentido. Faz total... Cara, é praticamente... Uma história praticamente idêntica à que tava no diário daquela mulher lá. No acampamento dos refugiados, né? Mas é muito provável que essa mulher seja a mãe do cara. Vou acabar com esse maluco aqui. Tá dando uma travadinha. Eita, que eu tomei... Maluco! Matamos o cara. Vou pegar aquele ali de trás. Morreu. Essa adaga aqui é muito boa, hein? Ficou sabendo? A irmã Costello tombou morta. Me surpreende ter demorado tanto. Ela estava fraca. Infelizmente, também perdemos os ratos que íamos mandar para Suladin. Precisamos garantir que isso não aconteça de novo. É, maluco. Tá tocando uma musiquinha. Ah, parou. Tava um combate zoadaço. Vamos lá, fogo. Eu vou usar especial aqui. O especialzão dá muito dano, cara. Tô, filha da mãe. Ah, mano, o cara não... Pera aí, doido, será que... O Varric tem que ir pra cima dos lugares. Maluco, que cara forte! Tomou pânico! Esse é o comandante do reino! É o comandante dos... Morreu! Esse era o cara lá que tava contra a gente. Termina de matar. Aê, matou o cara ali. Chave da vivenda. Um machadão. Isso é de duas mãos? Rapaz. Foi uma boa luta, hein?
O Dorian é muito forte com essas habilidades de fogo, de botar pra correr. O traidor. Até mesmo o Maferati, o traidor, teve um papel a cumprir. Quem somos nós para dizer que os elfos não têm? De um sermão dado pela irmã Amity na conclusão da marcha exaltada. Caramba, eles comparam os elfos a Maferati, doido. Maferati é um cara horrível. Inquisidor, o grupo ganha mais concentração. Não sei se é bom. Não sei se é uma habilidade útil, não. Depois eu vejo isso. E essa habilidade de pular? Dano de arma? Deixa eu ver aqui. Eu posso pegar melhores habilidades passivas. Seu ataque de flanco deixa o alvo sangrando. Vou pegar isso aqui. Pronto, causa sangramento. Terminou o relatório da Josefine logo. Caramba, é muito item. Muita riqueza. Essa é a Knight Commander Meredith? Não, né? Parece ser uma templária qualquer. Anotações de Durrane. Augusto fez progresso nas planícies exaltadas. Estamos juntos nisso. Mas pelo sopro do Criador, como isso me irrita. Aquela arma, ou seja lá qual for o segredo oculto nesses glifos, é minha por direito. Malifante confia inteiramente em mim. Bah, ele não a terá. Pelo menos enquanto eu estiver vivo. Aê! Uma pintura antiga. Uma pintura numa moldura de madeira trabalhada. A tinta se soltou em algumas partes, inscrito no verso da moldura. Lord Girouz Lemar. O retrato mostra Lord como deveria ser há mais de 40 anos. Possui uma semelhança notável com Fairbanks. Cadê esse cara? Cadê a pintura? Não dá pra ver... Não dá pra ver a pintura. Eu quero ver a pintura, velho. Vamos entrar dentro do casarão ali. Tem um casarão aqui pra gente explorar. Vamos lá. Let's go, man. Ah, deixa eu ver um negócio no meu personagem. Nas táticas dele. Golpe mortal não pode ser habilidade preferida. Tem que ser ataque de flanco. A cambalhota eu acho que não é uma boa. Presa dupla também tem que ser... Não. Ataque da sombra tem que ser também preferida. Pronto. Agora acho que eu posso jogar com os outros personagens sem me preocupar muito. O Dorian tem uma habilidade de aceleração. Vou testar depois. Vamos entrar aqui. The Freeman's leader should be holed up here. This place has seen better days. These men are thugs. What do you expect? I haven't heard anything from the plane. Have you? No, nothing recent anyway. Eu não vou pra cá agora não. Vamos vir pelos lados. When did they arrive? A few hours ago. He's talking with them now. Oh, os caras estão falando ali. Dilacerei geral. Caramba, o sangramento dá muito dano, cara. Essa habilidade de Fear do Dorian, ela é boa. Mas os inimigos correm. E se eu trocar uma parada aqui? Pera aí, vamos lá. Tem um talento do Dorian muito bom. Que é o de espírito, se eu não me engano. Marca espiritual, faz um fogo fato? Não, eu queria trocar por outro aprimoramento. Pronto. Não, fogo fato não. Pronto, agora ele faz um... Ele faz um bicho, tipo um morto-vivo que vai seguir o cara, eu acho. Que vai seguir ele quando ele matar. Diário de Malifant. Ele manteve vários diários. Vejo todo o tempo a morte de Laurent em minha mente. O homem que a matou, um dos soldados do usurpador, me era familiar. Não ficaria surpreso que já tomei um trago com ele. Não é assim que é agora? Irmãos contra irmãos. Os sacerdotes me dizem para lembrar da vida de Laurent, não sua morte.
Então tento relembrar os anos passados, as inúmeras vezes que ele me salvou. O dia que nos encontramos, quando eu era um jovem recruta, que quase mijou nas calças quando ela berrou as ordens. Por causa dela, aprendi a ter disciplina e controle. Ela infundiu em mim orgulho pelo que fizemos, me ensinou a usar uma espada. O mais importante, me ensinou a mantê-la embainhada. Ela era destemida, forte e régia, e foi cortada como uma camponesa comum por alguém que podia ser um conhecido. Será que alguém se lembrará dela? Selene se lembrará? Algumas páginas depois. Tem um novo soldado no nosso batalhão, Gordian. É o cara estranho com um sotaque que não reconheço. Ele passou algum tempo nas fronteiras. No fim, isso não importa. Ele tem ajudado. Me escutando falar sobre os que morreram. Ele também perdeu amigos na guerra de Selene. E está cansado, como nós estamos. Disse algo muito sábio. Não há guerra sem soldado. A Imperatriz não pode travar sua guerra se nos recusarmos a lutar. Orlé deve pertencer aos Orlesianos. Caramba! Um pessoal meio louquinho da cabeça, né? Eles não estão errados nesse Orlé deve ser dos Orlesianos, mas... Nesse momento, cara... Com Deus, demônio caindo do céu. Eu acho que já tava rolando essa treta, né? Aí combou a crise política de Orlé com o Corypheus, né? Salão Leste. We should search the area. Será que essa é mais uma prova da nobreza do cara? Fragmento da chave. There's a rune inscribed on it, or part of one. Raiz mortal. Onyx, rubi. Ó. Vou encher de porrada. Sai daqui pra eu passar, cara. Toma. Ah lá, virou um espírito. Esse é o upgrade que eu peguei pro... Ah, morreu. Morreu de vez. Esse era o upgrade que eu peguei ali do Dorian. Deixa eu ler. Carta de um servo. Bilhete escrito primorosamente para o antigo proprietário. Meu senhor, tudo está em ordem para sua partida. Dei folga a todo o pessoal não essencial e arranjei transporte para a hora que pediu. Tomei a liberdade de guardar os itens mais valiosos no seu almoxarifado pessoal. Creio que encontrará tudo de modo satisfatório. Arten. Quem é Arten? Ok. Eu poderia pular a janela aqui, mas eu tenho educação. Eu não vou pular a janela. Vou vir pela portinha. Pera, os caras vão subir aqui? Eita, que eu tomei uma flechada. Maluco! Vamos ter que descer aqui, não tem o que fazer. Toma. Aquele cara ali tá no cantinho com medo. Matamos o capitão. Maluco. E tem mais gente vindo aqui. Dois Red Templars. Fogo. Parece que tem um chefão aqui, doido. Malifante. O cara tá aqui. É o maluco ali, ó, fazendo cagada.
Veneno em área. Malifante caiu no chão, tá morto. Caramba! Matamos ele! Menos um. Seems to be the last of them. I'm guessing that was the man in charge. Struck a blow against the free men. From what we've heard, I'm not sorry to see him go. Acabamos com os caras, né? Toda a liderança desses free men já era aqui. Ordem dos Templários Vermelhos. Rapaz, converse com o Malifante. Certifique-se de que tudo esteja indo bem. Estando lá, veja se algum dos seus homens quer se voluntariar a serviço da Emprise du Lion. Sempre podemos usar mais. Tenha discrição. Malifante ainda é útil. Duvido que ele continue assim se pensar que estamos roubando de seus soldados. Red Templars. Why not? Seems we interrupted their meeting with the Templars. They weren't expecting us. Whatever they came for might still be here. Tem muito loot aqui, cara. Pera aí. Tomo Delixiano. Vamos dar uma olhada no outro lado. A gente só olhou um lado do local aqui, né? Não tivemos aqui. Seja lá o que for, a gente tem que procurar, né? Seja lá o que for que eles estivessem negociando com os Templários, definitivamente é de nosso interesse. Lorde Maurel, mais um diário. Arten é a descrição em pessoa. Eu poderia trazer um Templário para jantar e ele nem se confiaria. Se os Templários não estivessem indo embora para fazer sabe-se lá o que, eu experimentaria. Valerie reclama, mas a própria Imperatriz tem uma conselheira dessas. Por que não eu? Seus serviços são úteis e ninguém mais faria melhor para garantir a nossa segurança. Não importa, as distrações da cidade irão tranquilizá-la em breve. Por enquanto, tudo normal, né? A tal da família dessa casa parecia ser muito normal. Elmo de guardião. Sai da frente, pô. Sai! Sexualidade em Tedas é viadagem. E é um livro do irmão Genitivity, hein? Rapaz. Mais um fragmento de chave. Arco longo. Diário da Dama Maurel. Toda essa confusão sobre Gaspar e Selene, o falatório foi bem divertido. Agora escutamos sobre os conflitos sobre o exército imperial e os soldados que apoiam aquele usurpador. É assustador pensar neles vindo aqui. Mamãe está certa. Nossos conhecidos mais elegantes vão passar o verão na cidade. Deveríamos fazer o mesmo. Ramon é um teimoso. Claro, todos os seus truquezinhos e bugigangas estão aqui. Eu deixo ele ter suas excentricidades mais para irritar a mamãe, mas não podemos mandar tudo para Valroyal em tão pouco tempo. Ele insiste em manter Arten, se recusa a seguir sem os serviços desse homem. Suponho que enxergue Arten como mais uma peça da coleção. Ainda assim, quanto à devoção de um servo, será que o Arten fazia glub-glub no patrão dele? É aquele tipo de serviçal do amor? Acho que não. Tomara que não. Tomara que essa... Ih, mas é provável que sim, né? O livro Sexualidade em Tedas. Ih, rapaz. É muito provável que esse Arten fizesse glub-glub no patrão. Nada aqui. Ó, tem várias plantas. Não vou catar nada, não. Vamos pra cá. Sala de estudo. Ó, tem livros aqui. A Marcha Exaltada dos Vales. Isso aqui é sobre a Exalted March que aconteceu aqui. Cara, eu vou ler, porque eu quero saber o que aconteceu com os elfos aqui. A história da Chantria da Marcha Exaltada dos Vales pinta a imagem dos fiéis íntegros colocados contra os selvagens pagãos. Mas estudo os vales há muito tempo e acho a versão aceitável da história pobre e carregada com propensões evidentes pró-Chantria e pró-humano. Sendo assim, é meu dever moral propor uma interpretação alternativa que a Marcha Exaltada dos Vales não passou de uma manobra expansionista se escondendo por trás da máscara da fé. É fácil ver em qualquer mapa como os vales são grandes, e mais importante, eles ficam entre Orlais e o resto do sul.
e provavelmente representavam um obstáculo importante para a expansão do Império na direção de Ferelden. Naturalmente, nós nos beneficiamos ao propagar a narrativa de pessoas hostis e insensatas atacando missionários inocentes e fazendo sacrifícios de sangue com lindos bebês andrastianos. A verdade provável é que os elfos só queriam manter a soberania sobre terras que a própria Andraste abençoada prometeu a eles, quando os humanos mostraram intenções claras de enfraquecer sua autonomia. É claro, esses elfos reagiram, se tornando cada vez mais isolacionistas, o que provou ser útil para o Império. Aqui estava um reino que rejeitava propostas diplomáticas e se recusava a dar ajuda durante a Segunda Podridão, quando as criaturas sombrias atacaram Montsimar. O reino delixiano não poderia, então, ser nada mais de uma ameaça dormente que precisava ser destruída antes de despertar. Acadêmicos apontam para o massacre da Passagem Vermelha como força propulsora para a declaração da Chantria de uma marcha exaltada no reino élfico dos vales. Eles convenientemente ignoram o fato de que ninguém que está vivo realmente sabe o que aconteceu na Passagem Vermelha, ou por que os elfos atacaram. A resposta da Chantria é a agressão élfica, que resultou no massacre de centenas, era previsível. Mas a partir da minha tese, talvez devêssemos reexaminar os eventos da Passagem Vermelha e nos perguntarmos se o ataque realmente não foi provocado, ou se é possível que alguém tenha visto benefícios em sacrificar uma aldeia inteira para justificar a subjugação de todo um povo. De uma nova perspectiva sobre a Marcha Exaltada, um panfleto de autor anônimo, publicado pela Universidade de Orley. Caramba! Então, de fato, todas as evidências básicas, né, levam a crer que a Chantria massacrou os elfos, porque sim. Apenas 65 do nosso grupo conseguiram chegar a Halash Miral. Alguns desistiram, alguns adoeceram, especialmente os pequenos. Bandidos nos perseguiram, que minha mãe me perdoe, mas tive que roubar comida. Uma criança me enfrentou por algumas migalhas de pão. Dias depois eu a carreguei por milhas, quando suas pernas cederam. Ela morreu tremendo nos meus braços. Dantes, eu tinha um mestre, um mago. Ele me alimentava bem, nunca me bateu, e até me ensinou a ler para que eu fizesse sua contabilidade. Mas se ele quisesse testar uma teoria ou um feitiço, ele pegava suas adagas, mandava os outros servos me amarrarem um poste e cortava... Caramba! Cortava minha pele. Eu sentia tanto medo. Toda vez eu tinha certeza de que ia morrer, mas na pior das hipóteses eu desmaiava. Me enfaixavam e eu ficava na cama dias a fio, sem forças para me mexer. Os outros escravos me visitavam em segredo para cuidarem de mim. Eu me curava apenas o suficiente até ele precisar de sangue de novo. Foi por isso que viajei de Valdorma para os vales com nada mais que trapos nas costas. Foi por isso que havia 105 de nós quando partimos, todos elfos. Foi por isso que caí de joelhos e chorei quando cruzamos os portões do meu novo lar, uma aldeia para o meu povo. Relato anônimo da longa caminhada contada ao irmão Pecor de Ferelden. 140 da Era Antiga. Maluco. O que tem aqui? Não tem como clicar em nada aqui. Tem coisas aqui. Descubra uma maneira de reconstruir a chave ruim. Ah, esse é o último pedaço da chave. O que tem aqui? Uma carta para Malifante. Malifante, estou enviando homens para discutir algumas mudanças. Não é nada terrível. Você verá que as demandas são perfeitamente razoáveis. Estamos prontos para compensar por qualquer inconveniência. Quero que nosso relacionamento seja mutuamente benéfico. Estamos indo tão bem. Cada um de nós com sua cruzada. C. Quem é C? Corypheus. Olha, um colar. Pera aí, o que esse colar faz? Deixa eu ver. Cassandra. Parecia um sacrifício de Andraste. Chance ao golpear, provocar todo mundo. Uso o amuleto para regenerar mana ou vigor. Rapaz, é pra ladrão. É pra mim. É pra mim. O da Cassandra é o que faz tauntar bicho, né? Provocar todo mundo. Isso aqui não abre, precisa da chave de runa. Eita! Red Lyrium. They must have been smuggling it for the Templars. Not anymore.
O Red Lirium pra caramba. Tem coisa pra ler aqui. Diário de Malefant. Eu e Augustine estabelecemos postos avançados nas Sepulturas Esmeraldas. Estamos espalhando as notícias para os dois exércitos. Estou de saco cheio de ver bons homens e mulheres orlesianos morrendo por uma causa alheia. Isso acaba agora. Orlei deve pertencer a nós, o povo que defende sua fronteira, que cultiva seus campos. Se vamos lutar e morrer por alguma coisa, que seja por isso. Várias páginas depois. Os templários nos abordaram. Não é a ordem que conheci, mas ofereceram armas e ouros se ajudarmos a levar seus suprimentos através da Sepultura de Esmeralda. Se formos libertar os vales das garras da nobreza, precisamos do que estão oferecendo. É um acordo com um demônio, mas pela nossa causa vale a pena. Caramba! Ex-proprietário, blá, blá, Lorde Maurel. Coloquei algumas perguntas para meus contatos no Espiral Branco, discretamente, claro, temendo que eles quisessem uma peça para si mesmo. Pelo que consegui saber, o dispositivo que imita rusticamente uma sardinha de lírio serve para restaurar runas quebradas. Não são amplamente usadas. Alguns sugerem que se a runa estava afixada a um objeto, o dispositivo pode restaurar o item em si, embora não tenha conseguido confirmar a veracidade disso. Isso é puramente acadêmico, já que requer um mago para funcionar. De qualquer forma, é uma peça para estimar, uma peça rara estimada pelos colecionadores de curiosidades. Espero que esteja feliz com a compra. Sinceramente, Emile Fabré, colecionador e fornecedor de efêmeros raros. Carai. Isso parece aquele item lá da DLC do segundo jogo. Ele vai consertar a chave? Consertou a chave? Vamos testar aqui, vamos abrir. Olha! Escudo triangular. É... vou pegar, mas é ruim. Machado, ruim. Material. Tecido. Rapaz! Amuleto de proteção, arco longo. Essas runas aqui, runa de corrupção, dano contra vivo. Rapaz, isso é muito bom. Deixa eu pegar aqui, vou jogar coisas fora aqui, que tá foda. Talvez seja bom pra Cassandra essas armaduras aqui. Armadura do Exército Livre, ruim. Destrói. Elmo. Elmo de guardião. É melhor do que o dela. O elmo de soldado feriu dano, destrói. Beleza. Descobrimos toda a treta que tava rolando aqui entre Malefant e... e os caras aqui, né? É o seguinte, acabou aqui. Vamos voltar pro Keep. E julgar mais um criminoso. Depois a gente volta aqui e provavelmente pega mais coisas sobre a nobreza do Fairbanks. Ou a gente pega agora. Eu vou sair e vou ver se a gente encontra alguma coisa lá fora. Parece que tem um caminho pra cá, pra trás da casa. Ou não? Não, esse era o caminho principal. Bom, eu queria chegar aqui. Como que eu chego aqui? Vou tentar chegar lá. Nossa, tá cheio de cara aqui. Tacar fogo aqui em geral.
Derruba. Faca. Maluco, esse lugar eu não tinha visitado ainda, né? Anotações rabiscadas. Quando Sansão fez esse acordo, nós lhe prometemos os vales. Se pudesse protegê-los e manter as estradas abertas para nossos suprimentos, um conceito muito difícil de entender, creio. Chega de enrolação, os templários vermelhos vão lidar com a Inquisição. Sansão? Sansão é o nome de um templário que a gente encontrou em Dragon Age 2. Mais uma estátua. Misericórdia de Andrasse. Os elfos são culpados do grande pecado de dar as costas ao Criador, mas nós seremos misericordiosos com eles, pois assim foi pregado por Andrasse. Rapaz, essa marcha exaltada aqui foi completamente cruel, né? Sem nenhum escrúpulo. Só um completo genocídio do povo élfico. Aê, parece que pra cá tem uma rift, mas eu não vou fazer a rift, não. Nada de rift. Tem um acampamento pra gente descobrir aqui em cima, na montanha. Vamos liberar ele e voltar pro keep. Esse lugar é bem maneiro, né? Esse lugar é mais legal do que a Costa da Tormenta. E aquele outro lugar do começo lá. Não tinha absolutamente nada. Parece que vai melhorando conforme os lugares vão sendo descobertos, né? A exploração, pelo menos. Ah, minhas pernas de anão, não aguenta. É pro outro lado aqui. Ah, pula. Ah, consegui chegar. Vamos lá, montar acampamento. Tem uma rift bem ali. Maluco, tá cheio de rift aqui. Está cheio de rifts. A place to set up camp, perhaps. Vamos lá, acampamento. Aí. Vamos entregar os suprimentos aqui que a gente conseguiu fazer. O negócio dos delixianos. Pronto, artefato élfico. Equipamento de mineração, né? Pronto. Agora tem que fazer outras coisas aqui depois. Vamos retornar ao keep. Julgar o bandido. Olha como tá tudo sendo reconstruído. Legal. Vamos lá. Vamos julgar mais um criminoso. Ó, eu no trono. Denham, Inquisitor. He awaits judgment for serving the Lord's Seeker at Theronfall Redoubt. I knew some of the knights who died there. I asked to oversee his sentencing. Eu não me lembro desse cara. Denham knew the dangers of Red Lyrium. He murdered the Knight Vigilant and corrupted his brothers and sisters. Caramba, doido. Ele delirava na última vez. I hope the Knight Captain is lucid enough to understand what he's done. I only did as I was told. We found everything. The corpse of the Knight Vigilant, even papers proving you knew Red Lyrium was poison. There is a greater power walking this world. I wasn't fool enough to deny it. None of you would have. I demand justice. Que os templários julguem ele. I didn't suffer at your hands. That was your knights in the Templar order. Let the remaining Templars judge the man who failed them. The penalty will be death. They can't. Not after what I've seen. Caramba. Criminoso safado. Bom, vou encerrar por aqui. Justiça, galera. Fui!